Acaba de sair em português o melhor livro de divulgação científica para o público em geral sobre mitos na história das relações entre ciência e religião. Originalmente publicado pela Harvard University Press, essa é a versão original, este livro foi editado pelo professor Ronald Numbers, um dos principais historiadores da ciência na atualidade. O livro apresenta um amplo panorama do que de melhor tem sido descoberto pelas melhores universidades do mundo. Assim, o professor Numbers abre a introdução do livro já afirmando: abre aspas, o maior mito na história da ciência e religião é de que elas estão em permanente conflito. E já no final da introdução, ele faz uma revelação que me chocou muito quando eu li pela primeira vez: a de que, abre aspas, nenhum cientista, até onde sabemos, perdeu sua vida por visões científicas. Fecha aspas. Isso querendo dizer, visões científicas devido a perseguições religiosas. O livro, como um todo, é composto de 25 capítulos abordando 25 dos principais mitos da relação ciência e religião, escrito por 25 dos principais historiadores da ciência e religião da atualidade. E essas pesquisas, embora não sejam prevalentes nos melhores centros de pesquisa do mundo, ainda, infelizmente, não são do conhecimento do público em geral e mesmo para muitos dos historiadores da atualidade. Entre os 25 mitos estão, por exemplo. De que a igreja ensinava que a terra era plana e que proibia de secar cadáveres. Que a Idade Média foi a Idade das Trevas. Que Jordano Bruno foi um mártir da ciência. Que René Descartes e Isaac Newton propuseram um racionalismo frio, materialista e sem Deus. Por exemplo, é muito comum culpar né, o dualismo cartesiano ou o mecanicismo newtoniano por visões materialistas. Nada mais longe do que eles mesmos. Propunham. De que tirar a Terra do centro do universo foi um golpe no narcisismo humano. E que a teoria da evolução fez Darwin perder a fé. Estes são alguns dos muitos mitos que são abordados. E na descrição deste vídeo você vai poder ver os links para a edição original em inglês da Harvard University Press, da recém-lançada edição em português e também para várias entrevistas do professor Ronald Numbers na TV Nubes.